Tá na hora de trocar a máquina de lavar. Barulheira da... Pois é, pessoal. No dia que a gente tava no vídeo aqui, ó, essa máquina tava ligada e realmente ela tá fazendo um barulho muito estranho, né? Não é de hoje esse barulho, faz tempo. Eu levei ela na oficina, reformar essa máquina, mostra aqui nela a máquina aqui, ó. Reformar essa máquina aqui, trocar essa caixaria dela todinha, o motor de partida lá, não sei o que. Trocaram lá um monte de coisa nela lá. Ela tava bem surradinha mesmo. Mas aí, esse barulho voltou novamente, né? Ela já tá petecando de novo. Tá ruim para ligar, o botão de ligar aqui tá ruim. Então é usar até acabar agora, viu, pessoal? Porque não tem dinheiro para comprar outra não. Tem que esperar clarear as coisas aí. Se ela estragar, se for um problema simples, a gente leva lá para consertar de novo, porque compensa, né? Ela foi reformada e dá para usar muitos tempos ainda. Mas é isso aí. Valeu pelo comentário. Só de beijo.